Um cidadão brasileiro que tenta atravessar a fronteira da Ucrânia para a Polónia mostra a longa fila de pessoas e os momentos de desespero de quem tenta escapar à guerra. Depois de cerca de 10 horas, estamos aqui na fronteira. Felizmente, também bem complicado. As pessoas se amontoam aqui sem uma orientação, sem uma organização. As pessoas estão num estado de medo muito grande. Aqui é a entrada da fronteira para a Ucrânia. Daqui ainda tem um longo percurso até chegar na fronteira da Polônia. As coisas não estão nada tranquilas aqui. A segurança é muito grande. Muita gente veio para a fronteira com muita criança à noite, acreditando que conseguiria passar com mais facilidade, né? Não é o que aconteceu. Não houve nenhum aviso, inclusive, eles informam aqui na fronteira mesmo que os homens de 18 a 55 anos não serão liberados. Então muitos vieram aqui com suas famílias, filhos, irmãos, esposa. E aí, ao chegar na fronteira e não ter autorização para entrar, acabam voltando e permanecendo na Ucrânia. Infelizmente, é o caos da guerra.